Fala galera, eu sou o Felipe Zambardini, estamos aqui em mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje eu vou estar dando algumas dicas para você aprender ou melhorar o seu mini flip. Quer dizer, não sou bem eu que vou dar as dicas, né? Buenos dias. Hold up. E é isso, galera. Eu tô aqui com o Vanderlei Rodrigues e vocês têm me pedido muito lá no meu Instagram. Então já me segue no Instagram, @FelipeZamba, e o Instagram do Vandeco, @Vandeco4P. Vocês têm pedido muito a manobra mini flip e eu trouxe o especialista de mini flip pra dar essas dicas pra vocês. Então vamos pras dicas aí. A dica do mini flip é. Há um bom tempo eu aprendi vendo o Zamba fazer, há um tempo atrás. E eu via muito como ele jogava as pernas e o braço, como ele colocava. Então, tipo, o primeiro impacto que eu tive foi quebrar o gelo de chutar a parede, de deixar o pé passar. Eu achava que ia me quebrar. E quando eu fiz a primeira vez, eu falei, nossa, é isso que eu preciso fazer. Então, o segredo é o seguinte, é você deixar o pé passar da borda e girar para o lado. Coloca a mão. Então, tipo, você vai dar como se fosse dar uma estrelinha. E chutar a parede. Automaticamente, quando você colocar a mão na parede, você vai sentir que você tem que impulsionar o braço para trás. E aí é onde você volta com a manobra. É meio complicado explicar, mas eu vou mostrar para vocês, que vocês vão entender. Na hora que eu chuto a parede, que eu coloco a mão, que eu volto com a impulsão. Então eu trabalho o pé, a perna, e trabalho o braço. Então na hora que eu chuto a parede, eu coloco o braço e jogo impulsando para trás, aonde eu consigo voltar a manobra, o mini flip. Vamos ver como que é? Vocês viram como que é a manobra? Eu chuto o pé, então eu deixo passar da borda. Na hora que eu deixo passar, eu coloco a mão, impulsiono para trás, utilizando o braço, e volto. Quando você errar, é bem tranquilo errar, você volta na lateral, não se machuca. A única coisa que você precisa deixar de lado é o medo e executar a manobra. E é isso, galera, essas foram as dicas do Vandeco no mini flip. Eu espero que vocês tenham gostado, da mesma forma que a gente gosta de fazer os vídeos. É isso, não deixe de compartilhar esse vídeo para os amigos e dar like. Os vídeos de dica de manobra têm caído muito, muitos likes. Então, vamos fortalecer aí, galera. Vamos dar like, vamos ajudar nesse trabalho. Compartilhar, igual o Vandeco fala no canal dele, dá um trufiche no like. E é isso, Vandeco. Valeu. Valeu, são 8 horas da manhã, Vandeco com essa cara de sono falou, não, vamos lá, que vamos gravar, passar o conhecimento vocês em diante. Tamo junto, Batista Street. É nóis.